Bom, pessoal, depois de inúmeras tentativas de pegar alguns amigos como cobaia e sem obter o sucesso, um outro amigo me deu a dica de que eu poderia pegar pele de alguns animais mortos para poder tentar fazer dessa forma o sombreado, o tal sombreado na tatuagem. E eu vou tentar fazer. Segundo me falaram, utiliza-se a tinta e água para fazer sombreado. Aqui estão. E aí, tá vendo o sombreado? Você confiaria?